Fala galera, beleza? Aqui é o Dinossauro e hoje a gente vamos falar, galera, sobre o polêmico Mega Drive da Tectoy. Bem no início aí que a Tectoy anunciou que ia fabricar novamente o novo Mega Drive, né? Surgiu vários boatos, várias polêmicas de pessoas nas redes sociais falando: se a Tectoy não for lançar um novo Mega Drive, tem que lançar perfeito, tem que lançar melhor que o antigo, não sei o que, não sei o que. Aí galera, a primeira polêmica mesmo que deu foi quando ela anunciou o preço de R$400, mano. Muitos chiaram, muitos não gostaram, muitos criticaram, entendeu? Porque R$400, galera, querendo ou não, pro videogame antigo aí, é um valor um pouco acima, né, meu, do normal. Porque você vai pegar o Mega Drive 3 aí, cara, usado aí, até uns R$100 você acha, galera. Só que se tratando de um videogame produzido aqui no Brasil, que tem os custos de impostos, logística e vários impostos, trâmites aí de negociações aí de fabricação, custa, cara, custa um pouquinho caro mesmo o valor, mano. Querendo ou não, tá um valor um pouco acima, mas ainda vale a pena, cara. É porque a galera tava comparando com o Mega Drive da AT Games, né, que foi lançado pela AT Games lá, aquele Mega Drive pequenininho, vou deixar na foto pra vocês dar uma olhada aí, que sai em média, galera, $50, $60 lá nos Estados Unidos. Então, aí a segunda polêmica foi que não teria a entrada HDMI para o aparelho, né, meu? Muitos criticaram, mas como pode? Como eu vou jogar na minha TV de LCD? Não, mas tem que ter entrada HDMI para jogar na TV nova, não sei o quê. Porque quase todo mundo aí, pessoal, não usa mais aquelas TV de tubo, né, meu? Hoje em dia é mais TV LCD. Entendeu? E tendo uma entrada HDMI, o videogame aí ficaria muito mais moderno, cara. Poderia aí melhorar o som, poderia melhorar a imagem, né, do videogame. E o pessoal tá tudo criticando, cara, que não, o Raspberry aí com $10 você compra um Raspberry que tem entrada HDMI, como pode, até que torne, não sei o que, colocasse R$100 a mais, eu pagaria R$500 com um cabo HDMI, não sei o que, com entrada HDMI. Então, galera, poderia sim, né, meu? Só que não sei como que ficaria o custo, se ficaria bem mais elevado. Eu não sei qual foi a ideia da Tectoy não ter colocado a entrada HDMI. Tanto que o nosso amigo Dr. Mario, ele conseguiu adaptar uma entrada HDMI no Mega Drive dele, galera. Dr. Mario aí do Nintendo Coleções. Eu vou deixar o link aí pra vocês dar uma olhada aí no Mega Drive que ele adaptou lá, cara. O cara é gente boa demais, cara. Muito bom o canal dele lá. Então, pessoal, e a segunda polêmica foi essa aí, da entrada HDMI ou não, né? Que só ia vir com o cabo composto aí para o Mega Drive da Tectoy, né? Aí, galera, a terceira polêmica, cara, a terceira polêmica aí foi o som do Mega Drive, galera. O som, cara. Eu fui um dos primeiros, galera, a fazer a comparação aí, cara. Peguei meu videogame, o Mega Drive japonês original aí, né? E fiz a comparação, cara, com o vídeo que a Tectoy lançou lá, o vídeo de uma hora, comparando, cara. Eu achei que tava muito agudo, tava meio estranho o som, entendeu? Depois, galera, eu vi vários vídeos surgindo, cara, da galera criticando, cara, metendo pau, meu. Mas só que daí eu fui ver, cara, que o jogo Sonic 3, Moonwalker e o Street of Rage, cara, ficou horrível, galera. Horrível demais aquele som, cara. O Mega Drive, cara, era um videogame na época, meu, com o som era incrível, mano. Tanto que até a equipe do Michael Jackson participou de várias trilhas sonoras desse videogame, cara. Tanto que era muito bom, era um chip da Yamaha, usava um chip da Yamaha que transmitia um som, cara, muito bom, meu. E ela não conseguiu chegar nem 70%, galera, do som que era de antigamente, mano. Então, e agora, pessoal, a quarta polêmica aí desse videogame, cara, que mal chegou aí na praça, meu, já tá sendo um dos videogames mais polêmicos aí, tá sendo a compatibilidade de jogos. Aqueles jogos, galera, ó, tipo assim, eu tenho esse Virtual Racing aqui, ó, que já vem, ele vem com um chip especial, galera. Não sei se vocês já viram essa fita enorme, pode ver que ela é bem maior que as fitas normal, ó. Esse jogo já tava falando que não ia rodar. E nem o Sonic Knuckles, aquele que vem o adaptador pra você pôr a Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3, já era falado que não ia rodar mesmo esses jogos aqui. E nem teria entrada para a Sega CD e nem para a 32X. Só que agora, galera,
rodou uma polêmica aí, cara, que a própria FAQ lá da Tectoy anunciou que não vai rodar o Super Street Fighter 2, não vai rodar esse jogo aqui, galera, ó, Eternal Champions, não vai rodar o Truxton, que é um jogo de nave lá muito bom, um clássico, né? E vários jogos, galera, que já estavam aí, que estava na lista que iria rodar, como Ayrton Senna, Hang-On, estão rodando com defeito, mano. Estão dando lá um defeito na imagem, galera. E com essa incompatibilidade aí com esses jogos, cara, fica quase inacessível ter um videogame desse, cara, da Tectoy, galera. Tudo bem, olha que coisa linda, cara. Vim com uma caixa dessa aqui, uma caixa retrô, cara. Mó marketing aí, ó, mó, pô, trazendo nostalgia pra galera antiga aí. A galera de 1990, adiante aí. E, galera, na minha opinião, pessoal, eu tava pensando até em comprar esse Mega Drive, cara. Mas com essas informações que a gente tá tendo aí, pessoal, fica meio impossível, cara. Fica meio até, sabe, vamos ver o que a Tectoy, cara, vai... Eu não sei se a Tectoy não tá ligando, mano. Se eu fosse a Tectoy, galera, o que eu faria, meu? Eu faria um protótipo desse videogame, cara. Uma meia dúzia de protótipo. E daria aí, cara, para um gamer aí, um youtuber aí, cara. Um cara que manja bem aí de Mega Drive. Teve Mega Drive na época aí, como o Celso Affini. Tem o Diego Ramírez lá, o colecionador, cara. Que manja pra caramba de som, manja pra caramba de gráfico, meu. Manda um protótipo pra esses caras aí, emprestado ou de presente, sei lá. Pra ver se eles aprovam, cara. Tem várias pessoas aí, donos de lojas de videogame aí, também que manjam pra caramba, especialistas, programadores, cara. Manda um protótipo para esses caras testar, cara. Pra esses caras ver se aprovam ou não o aparelho aí. Agora, dá pra ver que, não sei se é amadorismo da Tectoy, cara. Dá a impressão, cara, que ela fala assim, não, né, vamos lançar do jeito que for e vai vender. Se quem quiser comprar, compra. Quem quiser não comprar, não compra. Dá a impressão que é isso, cara. Dá a impressão que a Tectoy não tá nem aí pros consumidores, galera. Entendeu? Então, galera, fica a minha opinião aqui, cara. Eu acho que não vai ser... não vai ser favorável comprar esse videogame aí, cara. Porque... pô, a gente esperava mais aí da Tectoy, cara. Que a Tectoy trouxesse uma nostalgia, trouxesse um videogame com qualidade, né, meu? Mas pelo que a gente tá vendo, pessoal, esse videogame tá tendo a qualidade inferior ao Mega Drive que a AT Games lançou, cara. Isso aí é impossível, cara. Impossível, galera. Então, pessoal, faça um comentário aí, cara. O que vocês acham aí? Se vale a pena não comprar esse Mega Drive da Tectoy? Se eu tô falando besteira, pessoal, pode comentar aí. Faça seus comentários aí. E deixa seu like aí, galera, se vocês gostaram do vídeo aí, beleza? Falou, até a próxima. Abraços e tchau!